can feel it now, something in the air. Things are about to change. I have had my share of ups and downs. This time it's not the same. Once and for all, now I'm taking control. And I know that it's all up to me. Sometimes it's true, I guess I always knew. All I gotta do is believe. I'm gonna make. Artistas em si, não é? Não têm que, normalmente têm aquele cuidado de estar maquiadas ou isso. E acho que sim, acho que como é o trabalho delas, como é o momento em que elas realmente têm a imagem delas expostas, também têm que ter esse cuidado e têm que se sentir bem. Eu acho que quando uma mulher se sente bonita, fica muito mais confiante. I think it's a really good partnership because we women, when we play tennis, we like to be beautiful and to have a makeup sponsor, we can use it all the time, it's really nice. Que a Oriflame quer mostrar a todas as mulheres que realmente nós lutamos, nós temos objetivos, nós queremos acabar as coisas bem feitas, queremos fazer tudo bem e queremos lutar por isso. O WTA é um torneio feminino que acaba por trazer as melhores jogadoras do mundo, quase todas portadoras de uma beleza natural, aonde uma marca como a Oriflame, uma marca de cosmética, se encaixa perfeitamente. So I feel very beautiful. I hope I am. Família, não é? Há uma energia extremamente positiva no ar em toda a família Oriflame e também me agradam bastante os produtos. Os produtos serem naturais, ter uma relação qualidade-preço fantástica, estar acessível a todas as pessoas, ser uma grande oportunidade de negócio para quem quer, sem qualquer investimento, muita coisa, o espírito, a união, a conduta. Os cremes de praia e os cremes também de cara, de rosto. Gosto especialmente dos cremes de mãos, é os que eu mais utilizo. Os cremes de rosto nunca experimentei e os cremes de corpo em geral, mãos e corpo em geral. Comprar, costumo comprar todos os produtos que uso na minha higiene todos os dias, portanto, o produto de limpeza, os cremes de dia, de noite e a maquiagem. Um produto muito bom de geleia real, esse sem dúvida tem dado bons resultados. Eu tenho problemas de pele, portanto tenho uma pele um bocadinho complicada e a geleia real tem dado bons resultados, tem sido um bom produto.